Sabe, seus capudos, já deram 14? Não. Eu acho que não, né? Vocês são ruim demais. Tô zoando, tropa. Eu sei que vocês são bons e estão dando muito capa. Eu tô ligado que vocês estão capudos aí, né? Com minha sensibilidade aí, os caras só dão a capa. Até vocês estão parecendo até hack. Meu Deus do céu, eu já tô até com medo de vocês. Meu Deus do céu. Hoje, tropinha, hoje vai ser de sensibilidade e DPI naquele naipe e... Tô testando aqui no Free Fire Max, que eu acho que eu vou trazer só vídeo assim, testando essas paradas no Free Fire Max agora. Se vocês gostarem da qualidade que eu tô postando no Free Fire Max, é só digitar 1. Se vocês não gostar, é só digitar 2, que eu vou voltar pro Free Fire normal. Então, é só você deixar nos comentários aí, né, que eu vou estar olhando e vendo, né, se vocês estão gostando, né, desse tipo de conteúdo, entendeu? Tipo, um Free Fire Max, né? Que o conteúdo vai ser o mesmo, só que só vai mudar o jogo, que vai ser diferente, com os gráficos melhor, né? Então, mano, antes de começar a gameplay aqui, que eu tô insano, tá ligado? Deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra receber todas as notificações. E não me deixe me seguir lá no Instagram, tropa, porque é muito importante. Se vocês quiserem tirar uma dúvida do gostoso, é só ir lá. Só escrever arroba senhor Yuki o gostoso. Não, tô usando tiro gostoso. Mas tropinha, mano, parece que no Free Fire Max a sensibilidade tá melhor. Sei lá, velho, tô dando muito capa essa partida, tropa. Eu só errei um capa, foi 15 kill e 14 capa, mano. Não sei o que tá vendo, não. Porque tipo, hoje eu fui na casa do meu amigo. Aí eu falei pra ele, ó, eu acho que esse Free Fire, a sensibilidade muda, véio, porque não tem condições não, tropa. Eu tô dando muito capa nele e no outro eu não tô dando esses capa não, insano assim não, velho. Então eu tô jogando mais nele do que no outro, no normal. Eu tô com os dois instalados aqui, entendeu? Só que eu tô gostando mais do Free Fire Max do que o Free Fire normal. Mano, o Free Fire Max tá rodando muito liso mesmo no meu celular, mano. Pra quem não sabe, eu tenho um S8. Mano, tá rodando liso pra caralho. E a sensibilidade de hoje vai funcionar em S8, S9, S10, S20, Galaxy Note 8. Vai funcionar em celular da Moto G também, como o Moto G5 S Plus. Pra quem não sabe, eu já tive um Moto G5 S Plus. Então vai funcionar nesse celular. Não sei se vai funcionar em... Moto G6, 7, não, acho que não funciona, entendeu? Porque é uma DPI que ultimamente eu uso muito, mano. E até agora ela não me deixou na mão, porque é uma DPI muito top mesmo, mano. No meu S8 tá perfeito, tô dando muito capa mesmo, mano. Ah, e lembrando também, tropa, é muito importante você assistir o vídeo todo, porque eu não tô só passando DPI e nem sensibilidade, entendeu? Eu tô sempre passando uma das melhores dicas pra você que tá com problema de subir capa. Mano, tô sempre passando uma das melhores dicas. Eu garanto pra você, se você assistir o vídeo todo e prestar atenção, mano, eu garanto que vocês vão subir 90% capa. É isso mesmo que você ouviu, 90% capa. Falei bem no seu ouvidozinho aqui, fala bem assim, 90% capa. Capa, eu sei que o sonho de vocês é dar só capa, tá ligado? Que o pai, você sabe que quando, sabe quando você tá numa partida e só dá capa, você fica, nossa senhora, eu passei isso, hack, meu Deus do céu, Alank, mano, chega os caras fica com medo, tá ligado? Os caras, quando você mata um cara, o cara, vixe, eu vou reportar logo que esse cara é hack, não tem condições, véio. Esse cara só tá dando capa nessa partida, meu Deus do céu, entendeu? Então, bora começar pela a primeira dica, que é o que? A dica do botão de atirar, porque eu sempre passo nos meus vídeos essa dica. Por que, Yuki? Você passa sempre no porquê, tá chegando os novatos aí, né? E aliás, os novatos que estão chegando agora, deixa o like e se inscreva no canal, porque 90% das pessoas que não assistem meus vídeos não é inscrito, então ajuda o pai que eu vou ajudar vocês, entendeu, tropinha? Então, para começar, vamos deixar de enrolação, né? Que eu não gosto de enrolação. Mano, deixe seu botão embaixo, porque muitas pessoas deixam o botão em cima achando, ah, eu vou botar em cima, que em cima é melhor para subir capa. Não, não é, não é e não é, você está errado. Embaixo é o melhor lugar para você colocar seu botão. Por quê? O que você acha? Por quê? Veja bem, vou dar um exemplo. Se eu tô atirando no peito,
eu tô com o botão em cima, a mira não é meio difícil da mira desgrudar e grudar na cabeça. Agora, se eu tô com o botão embaixo, no lugar, em um lugarzinho ali que eu não vou errar, entendeu? Porque embaixo a maioria das vezes você erra muito, entendeu? Se eu boto o botão embaixo e dou peito e se grudei e puxo para cima, a probabilidade de eu puxar o capa é muito grande, entendeu, tropa? Por isso que eu falo que o botão embaixo é muito melhor do que o botão em cima, entendeu? Por isso que eu tô sempre passando essas dicas para vocês melhorar e pegar, mano, essas dicas e meter pau nesses caras, mano. Tem que bagaçar mesmo, comer eles não, né? Mas é meter bala na cara deles para mostrar que quem manda nas partidas é você, tá ligado? Criar aquela confiança mesmo, porque você tem que ter confiança também, tropa. Não adianta. Ah, você vai ver um cara, será que eu vou dar capa? Será que eu vou dar capa naquele cara ali, velho? Não sei. Que muitas pessoas ficam nessa dúvida, né, tá ligado? Vixe, velho. Eu vou rushar nesse cara, eu vou morrer, velho. Ele vai me dar capa e eu não vou conseguir subir capa. Então, mano, rush na confiança, mesmo morrendo, mano. Mesmo morrendo mesmo. Mas rush naquela confiança que bota na cabeça, eu vou dar capa nesse cara. Porque eu vou dar capa e vou dar capa mesmo. Entendeu? Se errou, corrija o erro, entendeu? Por isso que, olha, quando eu não tava subindo capa, eu sempre dava uma mudadinha no meu botão de atirar, botava um pouco mais embaixo, depois um pouquinho, mais um pouquinho de nada em cima para não errar, entendeu? Puxe, eu tenho um vídeo aí, não vou nem falar desse aqui dessas dicas, mas tem um vídeo que eu ensino a puxar capa da forma correta, mano. Tem muitas pessoas que não puxa capa porque faz da forma errada, e por isso que não consegue subir capa direito, entendeu? Por isso que eu, mano, eu jogo várias horas mesmo para poder ficar me atualizando e trazer coisas novas para você, entendeu? Isso, por isso que isso é coisa nova. Então, vai lá no vídeo, eu vou deixar, como é que se diz? No final do vídeo vai ter duas telas, então uma delas vai ser a do vídeo. Então, vá lá que eu garanto para você, se vocês pegar a dica desse vídeo, mano, vocês vão dá mais ou menos 90, 80% capa. Se vocês assistirem o vídeo todo e prestar bem atenção, porque muitas pessoas não prestam atenção, igual aqui. Eu posto um vídeo de sensibilidade, a pessoa pula o vídeo, pega a sensibilidade, coloca, aí vê que não tá subindo capa, vai em outro vídeo de outro cara e assim vai. Por isso que se você não assistiu o vídeo todo, mano, você não vai aprender quase nada. Não adianta você pegar uma DP de um cara pro play, colocar no seu celular, você não vai dar capa, entendeu? Quer dizer, pode ser que você dê muito capa, mas depois você vai ver que foi ilusão, entendeu? Foi ilusão. Foi tipo, como é que se diz? Foi instantâneo ali. Você deu um capinha pra vixar, aí você vixe a DPI, aí depois você coloca a sua DPI antiga e vai dar capa do mesmo jeito. Aí você vai lá no vídeo do cara e fala: nossa, velho, essa DPI é muito lixo. Eu não tô conseguindo subir capa. Mas você vê que o cara passou a dica pra subir capa da forma correta. E você não percebeu, não assistiu o vídeo todo. Por isso que eu, mano. Muitas pessoas falam: ah, Gil, você conversa muito, não sei o que. Mano, eu tô aqui pra ensinar, entendeu? Pra passar dica pra vocês melhorar. Se você não quer melhorar, mano, é só pular o vídeo, como vocês fazem, a maioria faz. Pegar a DP e cair fora, só isso, entendeu? Mas eu tô aqui pra vocês melhorar, não tô aqui pra vocês piorar. Eu não sou um jogador profissional, não, entendeu? Mas as dicas que eu passo, mano, a maioria melhorou por causa disso, entendeu? Meus amigos tudo fala bem de mim: ó, eu melhorei por causa de vocês, não sei o que, por causa de suas dicas. Então, mano, eu tô aqui para fazer vocês melhorarem, entendeu? Para mostrar para vocês que não é porque eu sou pequeno que eu não posso ensinar, não, entendeu, tropa? Mas é isso, né? Essa foi uma das melhores dicas que deu uns carão aqui em vocês, né? Porque vocês, tá ligado, né? Esse cara aqui tá achando que é bom. Meu Deus do céu, puxei pra um lado, botei gelo aqui e eu vou dar trilhões na cara dele. Bota a cara, então toma esses trilhões. Ave Maria, doido. E tem um carinha lá em cima, tá achando que é bom. Vai tomar capa também. Vai tomar capa. Então toma mais um capa. Meu Deus do céu. Agora eu vou mostrar a DP e a sensibilidade do jogo pra vocês. E tamo junto. Fui! Então, tropinha, agora eu vou mostrar uma DPI. Quer dizer, a DP que eu usei no vídeo, né? Que agora eu tô usando ultimamente, entendeu? Então, tropa, eu tô usando 980. Mano,
tá muito boa para subir capa, muito boa mesmo. E agora eu vou mostrar a DPI para vocês, ou a sensibilidade, vai eu. Vou mostrar a sensibilidade para vocês e tamo junto, é nóis, foi. Então, tropinha, agora eu vou mostrar a sensibilidade para vocês. Tô aqui no FF Max. Então, a sensibilidade geral 79, red dot 81, mira 2x90, mira 4x6 e a WM vai ficar a seu critério, entendeu? Porque eu coloco 24 porque eu não jogo com essa arma, então eu deixei 24. Mas é isso, tropa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tamo junto, é nóis. E deixa nos comentários se você está gostando desse conteúdo com o Free Fire Max. Se vocês quiserem só com o Free Fire Max, eu só posso trazer só com o Free Fire Max. Deixa o outro de lado, entendeu? Mas eu posso trazer também partilhando no outro, porque eu tenho os dois instalados. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado e fui.